Aí. Bom, vamos pra mais uma galeria. Cara, isso aqui tem que subir uma escada ainda enferrujada. Nossa, aqui tá perigoso, hein, velho. Meu, essa escada aqui tá muito podre, velho. Mas aí você vem pelas lateral. É, eu tô pisando na Aí beiradinha, a mano. próxima você já pega na lateral já, ó. Meu, e pra nós descer essa porra depois? Ah, dá sim. Caralho, mano. Isso, pega assim, do jeito que você pegou nessa daí. Meu, tem que ser muito louco pra fazer isso. Vê essa escada como é que tá? Tô só beirando. Isso, pega também nas lateral agora. Vem, tem onde pegar aqui. E aí, Flávio, criou coragem? Aqui, ó. Não, não isso não, tava tentando entrar no outro lado. Não, com a outra mão. É, eu sei, só que eu tô. Pô, posso entrar aqui ou tá? Não, pode subir. Segura aqui mesmo, rapidão, só pra mim segurar. Você não vai cair em cima de mim, não. Não. Pera aí, Flávio. Continua com os pés no meu. Isso. Flávio, tá perdendo se não subir, hein? Não, eu vou subir, imagina. Você vai subir mesmo, Flávio? Sobe, pode subir que tem lugar só que, pra mano, todo mundo aqui. É perigoso, hein? É mesmo? É nada, mano. Ó, segura minha mão só pra mim subir aqui, rapidão. Pera aí. Pode vir. Se quiser colocar o pé lá onde eu tava colocando, ai, pode subir. Pisa nas lateralzinhas. Aí. Valeu. Ó, tem a curvona e olha ali, ó. Caraca, que da hora, e né? E esse daqui acaba, ó. Pega aí pra você ver a lanterna. Ajuda o Flávio. Pera aí, Flávio, rapidão. Ah, isso aqui já é o fim já. Meu, essa galeria aqui, certeza que ninguém nunca veio aqui. Ah, pode tipo, ser que tinha vindo mais. Não, não tem filmagem, ô Flávio. Pega na lateral e pisa na lateral também. É, não pisa no meio do degrau. Como assim? Tipo, pisa na onde ela entra na parede, sabe? Isso, ah, onde tá mais forte, mais resistente. Porque se você pisar no meio, pode ser que o degrau quebre. Pode ir pra lá, André? Vamos pra lá? Você quer ajudar o Flávio aqui? Vou. Pera, só cuidado pra não iluminar a cara dele. Ah. Porque às vezes pode atrapalhar. Isso, Flávio. Isso. Ó, aqui, ó, tem pé aqui, tá? Ó, pra quando você for subir. Cara, não, aí fica longe. Apoia os pés mais na pontinha, sabe? Isso. Aqui, ó, pega aqui, ó. Aqui, ó, pega nesse daqui, ó. É. Falta não, falta não. Me dá o braço. Meu, essa galeria aqui. É incrível. Quer me dar a mão? Tem que dar a mão aí, senão não dá pra ir não. Eu espero que essa câmera esteja pegando. Meu, aqui é muito baixo. Essa daí já acaba aqui, ó. A sua mão direita acaba aí. Oh, essa daqui tem uma saída pra direita. Ela sai em cima do túnel. Bom, vamos ver. Onde que vai sair isso aqui? Essa daqui tem uma saída. Em cima do túnel. Cadê você? Então pra esquerda, vem andando aí e vai pra esquerda. Isso. Só que é estreito aqui, hein, velho. Nossa. Oh. Esquerda ou direita? Esquerda aqui. Direita, né, então? Isso, é, direito, cara. Tá. Tô confundindo um pouco. Ah. Eu só não vou sair porque tá chovendo. Mas tá chovendo muito? Ah, tá razoável, cara. E eu tô com o celular na mão. E saiu. Saiu em cima do túnel. Ah, em cima do túnel? Isso. Não passa, velho. Não passa. Olha a goiaba, André. É, tá com essa aí, tá mordida já. Deixa eu ver onde saiu pra mim que tem mais uma. É, eu tô tentando encontrar aqui também. Não passa a ponte, né? Não. Cara, eu acho que o túnel é aqui, ó. É. Eu acho que a boca do túnel é aqui. É verdade, é isso mesmo. Eu acho. Não tô entendendo muito bem aqui, ó. A configuração. Tá com GPS, Flávio? Vê onde que nós está aqui, cara. Que eu acho que nós está em cima do túnel. Você consegue chegar na porta aí ou não? Não, eu não consigo passar não. Não? Mas é assim, André, porque a escadinha faz o contorno, ó. É em cima do
subindo mesmo, ó. É. É que eu não tô me localizando exatamente. Aqui é a lanterna? É, eu vou fazer uma filmagem ali. E lá pra frente, você não foi não, né? Não, no outro não. Eu acho que o outro deve subir. Ou ele deve acabar ali também, né? É. Vamos até um pouquinho lá pra ver se a gente... Ó, eu vou tirar o IA. Ah. E aí eu consigo me conversar, porque aqui não vai não. Não, eu vou passar e... Ai, cara, nossa, é muito baixo aqui e estreito. Eu vou... passar... Eu vou seguir para a esquerda. Cara, ali é muito estreito. Vou tirar a câmera da cabeça. Isso. Sandra, acho que aqui acaba, viu? Vamos até lá para ver. Não, acaba aqui, ó. Tá vendo? Mas e a esquerda aí? Não, não tem nada. Ah, a parede é? Também. Ah. Aqui ela acaba. Ah, legal. E agora pra fazer a volta? Cara, eu não consigo virar, costa, velho. Vai de costa, vem de costa, já tá abrindo aqui, né? Meu, é muito apertado aqui. Aí, ó. A altura que é isso aqui, ó. É. Eu não consigo não, virar. Acaba aqui. Aqui. Igual a mesma quantidade desse outro aí. Nossa, consegui virar, cara. Não vale porque é muito íngreme, muito alto. É, então é que eu não sei onde a gente saiu. Cadê as datas que vocês falaram? Aqui, ó. Não, esse é o número. Acho que é 77.5. Deve ser 77. Pô, tem um número aqui. Vou dar uma lavada aqui, ó. Que tá marcando 77.5. Eu acho que é 77 metros. Pô, tá gotejando pra caramba aqui. Tá bem, Flávio? Eu acho que aí daria pra gente sair. Mas ali fica muito, muito íngreme. É. Aqui outro número aqui, ó. 13, né? 15. 15? É. Tira umas fotos, André. Eu tô filmando. Ah, tá filmando? Oi, nós estamos falando. Não, é, mas eu tô falando. Meu, tá pingando muita água aqui. Meu, tô bem mal. Cara! Eu acho que é um metro, né? 77 metros? 77.50. Outro aqui, ó, Flávio. Meu, só que é foda ficar aqui, cara. A minha perna já tá queimando. 15 aqui, ó. Tá saindo. Ai, caralho. Não dá pra descer. Pra lá não tem nada, né? Não. A gente não passou por buraco e foi pro outro lado. Quem na frente? Vou ir na frente, vou ver o que que... Ô André, cuidado lá onde que a gente subiu, tem um gancho bem na cabeça, entendeu? Pra não se machucar, hein, mano? Tá, eu tô tentando olhar aqui. O gancho tá no teto. É, bem no teto. Tem um buraco aí no chão também. Tem material por lá, né? É. Não, não vou pisar não, só pisei na beirada. Aqui eu não sei se tem uma outra galeria pra baixo. Tem lá embaixo, né? Ah, acho que é aquela outra galeria que você olhou lá, Sandro, sabe? Você entrou e falou que não dava nada? Mas tem. Ah não, esquece, tô falando besteira. É, você não chegou entrando, não. Tô confundindo. Não. E ela é bem estreitinha, só um cano. Meu, aqui é complicado. Bom. Eu vou tentar passar pro lado de lá. É, vamos lá no, naquelas escadinhas lá, André. É, eu vou entrar lá. Cara, eu acho que vai sair em cima do. Meu, tem um morcego aqui, cuidado, hein? Sim, cara. Acho que é melhor se apagar. Meu, isso aqui é fundo. Cara, esse aqui é fundo, hein? Esse aqui ele vai fundo pra caramba. Nossa, aqui tá mal. É, essa galeria aqui a gente nunca tinha entrado. Até porque ela... É difícil o acesso a ela, você tem que subir. Pô, tem pichação aqui, velho. É. Deve ser igual aquele cara que pichou os esgotos lá em São Paulo.
Essa daqui também provavelmente vai sair em algum lugar em cima do túnel. Caraca, que da hora, velho. Essa galeria aqui é show de bola. E olha que bacana aqui, ó. Pera aí, ó, Fabião. Você pode ver que aqui, essas pedras aqui, elas estão numa posição que possibilita a passagem de água. Diferente das paredes, né? É exatamente para a infiltração vir e a água cair aqui e correr pelo chão. Bom, vamos ver onde que vai dar isso aqui. Meu, já deve fazer uns 10 minutos que eu tô andando aqui. É muito fundo isso aqui. E detalhe, né? Você pode ver, é baixo pra caramba. Eu não consigo ficar em pé. Imagina se construir isso aqui em 1895. Na mão. Bom, ali ele desce, tem um morcego ali. Para mais uma galeria. Cara, isso aqui tem que subir uma escada ainda enferrujada. Nossa, isso aqui tá perigoso, hein, velho. Meu, essa escada aqui tá muito podre, velho. Mas aí você vem pelas lateral. É, eu tô pisando na beiradinha. Aí, a próxima você já pega na lateral, já. Meu, e pra não descer essa porra depois? Ah, dá assim. Caralho, mano. Isso, pega assim, do jeito que você pegou nessa daí. Meu, tem que ser muito louco pra fazer isso. Ai, cara. Tem outra escada aqui, tá? Ô! Oh. Ah, a gente saiu de novo na galeria. No túnel. Só que a gente saiu numa galeria mais baixa. Não vai precisar descer aquela escada lá. Sai, sai do túnel de novo. Aí não precisa voltar, não. Você vai na onde, ó? Ah, tá. Bom, aqui acho que essa galeria acaba. Tá um morceguinho, ó. Aqui, de vez em quando a gente acaba levando uma morcegada na cara. Assustei. Perereca. Aqui, ó. Essa aqui que eu queria mesmo. Ai. Ó. Esse aqui tem um negócio legal aqui. Não é esse morcego aqui. A data de construção. Não sei se a câmera tá pegando. 1917. Aqui já saiu do túnel, né? É um pouco mais recente do que eu falei, que era 1895. Mas não muda muito a data, não. Bom, aqui ele sobe. Tá cheio de morcego ali em cima, dormindo. Inclusive tem um aqui olhando pra mim aqui. Deve estar meio bravo. Eu vou voltar. É muito bacana essas galerias aqui. Tá morando aqui dentro. Aqui a gente sai de novo no túnel principal. Flávio tá vindo lá atrás. Você vê a distância que é o... 20, 15, diminuindo. Aí tem a quantidade de metro, talvez. É. Quer dizer, você viu que aquele lá que tava com 77,5 provavelmente era um metro mesmo, né? É, provavelmente é. Ali é o final, né? Ó, 10 aqui, é. Contando a partir daí onde você tá. Isso.
Dá pra ficar em pé aí? Dá, aqui é 1,5 metro de altura só. Tem mata as costas sobre isso. É. Aqui já é aquela saída naquele que eu vim entrar, lembra que eu falei? No primeiro túnel. Entendi. Aí a gente já sai aqui e sai bem mais fácil. Ela vai ali e ali tem a data, Flávio. Vai até o fundo dela. Isso, você vai no fundo desse túnel, aí no, em cima tá escrito. Tem a data. Oi? Pera aí, rapidão. Deixa eu voltar aí. Estragar a filmagem. Não, imagina. Ó, esse aqui solta. Esse aqui é a lanterna, solta. Ah, tá. Não solta ainda não. Pode soltar. Tô com a lanterna aqui. Eu vou ali fora ali. Vou esperar vocês ali fora. Cuidado, né? E aqui a gente saiu novamente no túnel principal. É, na ferrovia, né?